Boa tarde, pessoal, tudo bom? Tirar a máscara aqui rapidinho só para falar com vocês, depois eu coloco ela de novo também. Mas eu vim conversar com vocês hoje um pouco sobre marketing relacionado à causa. Tem muita coisa sobre esse tema para falar. A gente vai ter aí 50 minutinhos juntos para falar sobre isso. E a minha proposta é que vocês explorem depois, leiam mais, pesquisem, porque tem muito conteúdo bacana e muitos exemplos. Primeiro, me apresentando um pouquinho de quem eu sou. Eu sou a Bianca, como a Gabriela falou, eu sou mestrando em Direito e Políticas Públicas, mas não é só isso, eu sou empreendedora social. Desde 2016 eu me envolvi nesse mundo de empreendedorismo social, de terceiro setor, negócios de impacto, e é com isso que eu trabalho hoje, e é por isso que eu estou aqui falando com vocês. Hoje eu estou à frente de três projetos principais. O primeiro é a Grifa, nós somos uma startup de impacto social, então a gente trabalha com captação de recursos para o terceiro setor. Também o Oásis de Sonhos, que é a minha ONG. A gente faz revitalização de espaços, espaços coletivos, espaços culturais, com mobilização de voluntários, com doação de materiais. É super bacana. E também o Free English, que eu sou uma das coordenadoras do projeto, que, como o nome diz, a gente dá cursos de inglês gratuitos para jovens da escola pública. Então, com um pouquinho de quem eu sou, um pouquinho do meu background, eu vou começar a conversar com vocês sobre isso, sobre essa ideia de marketing relacionado à causa. Alguém aqui já ouviu falar disso? Já tem uma noção sobre marketing relacionado à causa ou não? Não? Primeira vez? Ah, aqui, a professora tem contato também. Então, para quem está tendo esse primeiro contato, o marketing relacionado às causas, ou marketing de causa, ou MRC, várias formas de falar sobre ele, ele é esse movimento em que as empresas se juntam a instituições, então elas fazem parcerias com projetos, com organizações sociais, para conseguir gerar um impacto positivo para a sociedade. E isso pode acontecer das mais diversas formas, e a gente vai aprender sobre alguma delas aqui, vai explorar alguma delas nesse momento. Mas essas parcerias, elas são feitas para trazer benefícios para todos os lados. Como que são esses benefícios? A empresa, ela ganha, porque, como eu falei, é marketing, então ela vai conseguir aumentar as vendas. Eu trouxe alguns dados sobre isso para falar com vocês. E a organização também ganha, porque ela recebe recursos, ela tem a parceria, ela consegue gerar mais impacto por causa disso. E o que eu coloquei aqui, que quem sai ganhando mais no final é a sociedade. Eu até brinco que é um jogo em que todo mundo ganha, porque no final o impacto positivo, o saldo positivo vai para a sociedade, vai para a comunidade que recebe esses benefícios. E trazendo alguns dados sobre isso, desculpa, antes dos dados, como que surgiu isso? A primeira vez que se sabe que se falou assim de marketing relacionado à causa foi com uma ação da American Express em 1980. Naquela época, nos Estados Unidos, eles estavam querendo fazer a revitalização da Estátua da Liberdade. Então, eles queriam fazer uma grande reforma, uma renovação daquele espaço para conseguir, é um símbolo americano, então para conseguir expressar isso. E a American Express entrou na briga, entrou lá no negócio e eles tiveram uma ideia. A ação que eles fizeram foi que cada vez que o cartão da American Express fosse utilizado para uma compra, eles iam destinar 5 centavos para essa renovação da Estátua da Liberdade. Então, você pensa que 5 centavos é muito pouco, mas aí você pensa na American Express com uso de cartão, cada vez que você passa o cartão na maquininha, 5 centavos ia para esse projeto, ia para a renovação da Estátua da Liberdade. Eles fizeram essa ação em 1980 e o resultado, ele está aqui. Foram 1,7 milhão de dólares doados só por essa ação, só por esses 5 centavos. E, além disso, durante a campanha, o uso do cartão da American Express subiu em 28%. Então, aquelas pessoas que tinham dois cartões, às vezes usava um, às vezes usava o outro, sabendo que a campanha estava rolando, o que, é que eles pensaram? Vou fazer todas as compras na American Express durante esse mês, porque eu sei que o dinheiro vai lá para ajudar a Estátua da Liberdade. Então, eles tinham aqui uma causa, um objetivo concreto que eles apresentaram para a pessoa. Uma forma simples de explicar é só você usar o cartão. O consumidor, ele está fazendo a compra dele normal, ele não está tirando dinheiro do bolso dele. Quem está tirando é a empresa. E aí eles conseguiram esse resultado de uso do cartão e de dinheiro arrecadado para a renovação da Estátua da Liberdade. E trazendo agora, sim, alguns dados para vocês. Algumas pesquisas trazem, essa pesquisa é do Ipsos, o Ipsos Global Reputation Center, que faz pesquisas com a reputação das empresas e como as pessoas percebem as marcas hoje, traz que 7 em cada 10 pessoas esperam que as marcas invistam mais em causas.
Então o consumidor, ele espera que a marca se posicione, ele espera que ela faça alguma coisa. Opa! Além disso, a maioria dos consumidores, e aqui 82% dados da mesma pesquisa, eles se dizem favoráveis a uma empresa que contribui para uma causa. Então aqui um pouquinho em porcentagem e em números também sobre esse dado. Globalmente, 87% dos consumidores dizem que levam em consideração a reputação da empresa que está por trás da marca ao comprar um produto ou serviço. Então as pessoas olham sobre como as pessoas percebem aquela empresa, como as pessoas estão falando e se posicionando sobre ela. E isso pesa para 87% dos consumidores. E no Brasil, essa concordância sobe para 91%. O dado anterior é no mundo todo, esse dado aqui só no Brasil. 91% dos consumidores se importam com o que a marca está falando e como ela está se comportando. Desses 62% dos brasileiros consomem aqui, ó, consomem ou boicotam marcas pelo posicionamento dela. E aqui, quando a gente fala de posicionamento com relação a causas, a gente está falando com relação a causas sociais e também com posicionamento a questões relevantes. Por exemplo, acredito que muitos de vocês devem ter visto grandes movimentações nos últimos anos, boicotando empresas que não se posicionaram bem durante a pandemia, por exemplo. As pessoas se posicionando e falando, não vou comprar de tal marca por essa questão política, não vou comprar de tal marca porque eles fizeram isso na pandemia. Então as pessoas tanto compram mais quanto deixam de comprar por causa disso. E isso é muito importante saber, porque isso vai variar conforme o seu público. Você tem que se posicionar com o que o seu público que você quer atingir, acredita, e com o que ele faz, com como ele se comporta. Não adianta, por exemplo, eu me posicionar com relação pró-animais, coisa assim, se eu tenho uma churrascaria, algo nesse sentido, entendeu? Então, vocês têm que fazer coisas que se alinhem com o contexto, com o que vocês pensam e com o que o público de vocês consome. Trazendo um pouquinho mais de dados aqui para vocês também, opa, pulei dois. 22, e esse é bem legal, eu gosto desse. Porque a gente fala que as pessoas boicotam ou compram mais. E aqui a gente vê que as pessoas estão dispostas a pagar mais, ou seja, elas compram um produto até mais caro por causa desse posicionamento. O número aqui cai um pouquinho, vai para 22%, então o preço ainda é um ponto relevante para a pessoa, mas 22% falam que eles pagariam até 25% mais por um produto de uma marca que eles acreditam, que se posiciona, que apoia alguma causa que eles apoiam também. E além disso, 53% recomendam e defendem a marca e criticam os concorrentes. Então, quando você consegue criar esse relacionamento com o seu consumidor, você cria quase um exército de embaixadores que vão estar com vocês, advogando pela marca, falando positivamente de vocês. Eu vou dar um exemplo mais pra frente, mas para já ilustrar esse ponto. Tem uma empresa que eu gosto muito, que é a Toms. Eu vou contar o que a Toms faz mais pra frente, mas que o fundador da Toms fala, ele vende sapatos, essa parte é importante. E um dia ele estava no aeroporto, e aí, enquanto ele estava no aeroporto, ele ouviu uma pessoa no telefone falando, eu acabei de comprar um sapato da Toms, é muito bom, você devia comprar também. E aí a outra pessoa viu que ele estava com o sapato e falou também, seu sapato é da Toms, eu conheço. Então, cria essa questão de conexão. A pessoa se conecta com a marca e se torna mais presente, mais próxima do que vocês fazem. Eles se tornam leais. Eles passam a comprar da marca sempre que possível. Quando o meu produto estraga, eu vou lá e compro outro. Eu não sei se vocês conhecem também uma empresa que tem um posicionamento muito legal com relação ao meio ambiente, é a Patagônia. Eles são uma empresa de casacos. Eles não têm aqui no Brasil porque é casaco de inverno, né? Então, a gente não está precisando muito disso. Mas um dos posicionamentos da Patagônia, eles falam para você não comprar casacos. Eles falam para você comprar um casaco e ficar com ele até ele estragar e se tornar inutilizável. E quando você não consegue usar mais, eles se oferecem para consertar o seu casaco. Se não tem como mesmo, eles te dão uma parte em desconto para você comprar um novo. Isso, teoricamente, faz eles venderem menos, porque as pessoas vão estar comprando menos casacos. Mas, ao mesmo tempo, quando a pessoa precisa de um casaco, ela sabe que ela vai lá. Quando ela precisa indicar para alguém onde fazer uma compra, ela fala da Patagônia. E eles são muito leais ao que eles acreditam, que é o meio ambiente. Então, que é a sustentabilidade, o consumo consciente. E é isso que a gente fala quando fala de marketing relacionado à causa. Eu vou dar exemplos aqui, vou dar sugestões de como fazer, mas é legal vocês pensarem no todo. Então, pensar realmente em como a minha marca consegue ser consistente e ser leal em tudo que ela acredita, em todos os nossos valores.
Então, vamos lá. Acho que eu convenci vocês com esses dados. Apresentei um pouquinho de por que, que faz sentido o marketing relacionado à causa. Por onde que vocês começam? O que, que vocês podem fazer? Tem muitas formas de marketing relacionado à causa. Eu trouxe três exemplos principais aqui, mais alguns que eu vou citar para vocês. Mas vocês podem ficar à vontade para criar coisas novas também. Aqui são alguns modelos que já existem, mas não são limitados só a eles. O primeiro são produtos sociais. E foi o que a Gabriela falou quando ela estava apresentando. Quem aqui já comprou um produto porque sabia que parte do valor daquele produto ia ser destinado para uma ONG? Porque sabia que parte daquele produto ia ser destinado para algum projeto, para alguma coisa legal que a empresa queria fazer. E é sobre isso que são os produtos sociais. O valor obtido com as vendas, e não precisa ser tudo, parte dele ou parte do lucro, é destinado para um projeto social, beneficiando uma organização normalmente, beneficiando a sociedade. É bem inspirado no que a gente faz mesmo no dia a dia, que são as rifas, né? A gente vende uma rifa para ajudar um projeto. Só que aqui a gente está falando de um produto. E aí eu trouxe dois exemplos desse caso para vocês. O primeiro, eu acho que a maioria de vocês já teve contato com essa campanha alguma vez, que é a campanha Câncer de Mama no Alvo da Moda. Essa logo, essa marca que tem aqui, acho que boa parte de vocês já devem ter visto. A Hering vende muitos produtos dessa campanha. E essa campanha já tem mais de 20 anos em que eles vendem produtos com essa loguinho, que é um alvo e que ao mesmo tempo é a mama também, para conscientização do câncer de mama com as pessoas. E o que, que eles lutam com essa campanha? Para as pessoas terem noção da importância do autodiagnóstico, então de fazer os exames em casa, de fazer teste, de fazer tudo, para identificar precocemente o câncer de mama. Mas parte do valor desses produtos, ele é destinado para projetos que atuam com essas mulheres que estão em recuperação, com as famílias dessas mulheres. E o que é legal é que essa campanha, essa logo, a marca, ela é de conhecimento aberto. Então, uma marca que queira, ela pode fazer contato, criar produtos com essa marca, com essa logo, com as variações dela e vender destinando uma parte dos recursos para o projeto que ela apoie. Então, a gente vê muito a Hering fazendo isso, mas não é só ela. Eu estava, inclusive, lendo sobre a história da campanha. Quem criou essa logo foi o Ralph Lauren. Então, ele que criou essa ideia, esse conceito da campanha do câncer de mama no Alvo da Moda. E eles arrecadam recursos para essa causa e para a conscientização também. Um segundo caso é o sorvete solidário. Esse sorvete solidário foi uma parceria da ACID. A ACID é uma organização que fica em Joinville. Eles trabalham com crianças com necessidades especiais. E o que eles fazem? Eles fizeram uma parceria com a Paviloche, que é uma marca de sorvete lá do Sul. Então, eles vendem sorvete em Santa Catarina e no Paraná. E eles criaram esse sorvete. Um sorvete de leite condensado com flocos, embalagem normal, então 2 litros de sorvete. E desse sorvete que era vendido, parte do valor dele, se não me engano, R$1, tem no slide seguinte, era destinado para a ACID, era destinado para essas crianças. E eles lançam esse sorvete, todo ano você consegue encontrar no mercado. E esse é um pouquinho dos resultados que eles tiveram. Já foram vendidos mais de 35 mil potes de sorvete solidário. Pensando que R$1 de cada um deles vai para a organização, foram R$35 mil mobilizados só com esse produto para doação. E para a empresa faz sentido, porque as pessoas compraram o sorvete dela, às vezes quem não conhecia a Paviloche provou o sorvete, gostou e comprou outros sabores, e eles não ficaram no prejuízo, eles não abriram mão nem de todo o lucro deles, e eles cobriram todos os custos que eles tinham para conseguir fazer isso. Foi R$1 que eles destinaram para o sorvete. Então, esses 35 mil saíram do doador, do bolso de quem comprou o sorvete, que levou o sorvete para casa e ainda ajudou na causa. Com isso, eles destinaram para a parte de aplicação de diagnóstico de algumas instituições. Então, foi para a Pai Joinville, a DEG, a Piscai e o Universo Down. Então, eles conseguiram, com a venda de um produto, fazer isso acontecer. Outro caso, que não está aqui no slide, mas que eu acho que todo mundo já deve ter visto também, é o Mac Dia Feliz, do McDonald's, que é um dia no ano em que a venda do Big Mac é revertida para o Instituto Ronald McDonald. Antigamente, eu acho que era para outra organização, eles vão mudando às vezes também. Mas é um dia que aquele produto é destinado para alguma coisa. E isso é legal porque para a empresa não traz nenhum rombo, não traz problema, traz divulgação, então é o marketing, ela consegue vender mais e consegue também gerar esse impacto. Outro caso... Opa, pulei um slide aqui. O outro modelo que eu trouxe para vocês conhecerem é o modelo do One for One.
No One for One, cada produto que é vendido, um produto é doado para pessoas que precisam daquele produto, dependendo do que for o modelo. Eu trouxe o caso da Toms, que é a empresa de sapato, que eu dei um spoiler para vocês sobre ela. Mas a ideia é essa, você vende um, você doa um. Tem várias empresas que fazem isso, a Toms foi uma das primeiras que começou com isso. Ela é essa empresa aqui, a loginho dela é essa bandeirinha da Argentina com Toms escrito no meio. E por quê? Contando um pouquinho da história e por que a bandeirinha é essa. A empresa é americana, ela não é argentina. Mas o Blake, que é o fundador da Toms, ele viajou para a Argentina e enquanto ele estava lá, ele conheceu alguns projetos sociais, conheceu algumas pessoas. E aí, ele viu que uma criança, era dia de aula, era tipo quarta-feira, ele estava num restaurante, tinha umas crianças por lá, todas elas descalças. E ele perguntou para elas, por que vocês não estão na escola? O que está acontecendo? E aí a criança explicou para ele que o que acontecia é que ela ia andando para a escola todo dia, mas ela não tinha sapatos, o sapato dela tinha estragado. Então ela ia andando descalça para a escola, voltava para casa e o pé dela estava muito machucado. Então ela ia um dia, ficava dois dias sem ir e ia no outro dia, porque aí ela já conseguia andar de novo até a escola. E aquilo assim foi um choque de realidade para o Blake, que saiu lá de Los Angeles para ir para a Argentina, que se preocupava com a causa da educação, pensava em construir escola, em fazer coisa, e ele viu, não, eu não preciso construir uma escola, eu preciso dar um sapato para essas crianças. E aí ele criou o modelo da Toms, com o dinheiro que ele tinha guardado. Ao invés dele comprar sapato, levar na Argentina e distribuir para essas crianças, ele fez sapatos para vender. Eu acho que eu coloquei foto dos sapatos aqui. Não coloquei, mas são alpargatas. Ele fez as alpargatas de pano mesmo e ele vendeu. E para cada uma que ele vendia, ele doava uma para uma criança. E com esse modelo, ele conseguiu fazer uma empresa que até hoje está aí e está acontecendo, e está vendendo, e está tendo lucro, porque ele criou a sustentabilidade. Ele vende um sapato para conseguir dar um sapato. Ele foi para a Argentina para fazer isso a primeira vez. E hoje ele já tem parceria com organizações. Então ele leva o sapato para organizações em 4 países diferentes. Eles que fazem a distribuição, a triagem e tudo. E ele criou várias campanhas a partir disso também. Então começou com sapatos, mas hoje não é só isso. Ele tem o One Day Without Shoes, que é uma campanha que ele faz para as pessoas ficarem um dia sem sapato, passar o dia inteiro sem sapato para entender a realidade dessas crianças. E as pessoas compartilham o que está acontecendo, como que foi a experiência. E ele criou outros produtos também. Então ele tem um sapato por um sapato. E hoje a Toms já vende também, óculos. Para cada óculos que eles vendem, eles têm óculos de sol. Para cada óculos que eles vendem, eles dão um teste visual para outras crianças. Então, eles fazem todo o acompanhamento com o oftalmologista para essa criança, dão o óculos se ela precisar e fazem esse acompanhamento com ela também. Então, tem os óculos, ou tem cirurgia para deixar um olho só, ou tratamento médico. Então, o que a criança precisar, ela faz. E para a pessoa ajudar, ela só precisa comprar um óculos. Então, ela ajuda e leva um óculos para casa ainda. E outro modelo que eles têm são as bolsas. As bolsas que eles vendem são para ajudar mulheres, mães, mulheres grávidas em situação de vulnerabilidade e crianças recém-nascidas que estão com alguma dificuldade também. Então, para cada bolsa que é vendida, é um acompanhamento pré-natal, é um acompanhamento pós-parto que uma mulher recebe. Então, de novo, o consumidor ele está só comprando o produto, mas está gerando impacto junto com aquilo. E isso move as pessoas, isso move o mercado também. Um terceiro modelo é o de arredondamento de troco. Quem já foi daqui de Goiânia para Brasília de carro, já passou no pedágio e viu que eles têm isso. Eles têm uma caixinha do lado de fora que você pode jogar as moedinhas do troco lá e depois ajudou alguma organização a conseguir gerar impacto também. Então, essa é uma ação mais voltada para lojas, para o comércio. Tem como fazer isso, seu próprio negócio fazendo isso, mas tem também algumas organizações que ajudam e apoiam nesse sentido. Uma delas é arredondar. A Gol, por exemplo, usa o Instituto Arredondar. Então, quando você compra uma passagem aérea, vai dar lá o preço R$198. A gente espera que tenha passagem R$198 ainda, né? Então, R$198 e o site vai te perguntar, você quer arredondar sua passagem para R$200 e R$2 vão ser doados para alguma organização? E aí aparece lá 3, 4 organizações para você escolher. Então, é uma forma que para o doador, ele está dando literalmente o troco dele para alguma organização, mas que é igual aos 5 centavos da American Express. Quando coloca no macro, quando junta muita gente, o impacto é gigante e consegue trazer essa transformação.
E aqui são um pouquinho dos números da Arredondar. Eles já arrecadaram mais de 43 milhões de reais com essas micro doações. Então, com essas doações de centavos, de R$1, R$2 que as pessoas fazem na hora de fazer uma compra. Já foram mais de 60 ONGs ajudadas com recursos. Opa, desculpa, foram 43 milhões de micro doações e 8.900 milhões arrecadados. Deixa eu pular aqui para o outro lado. E, além disso, mais de 1.500 lojas que utilizam o Instituto e que conseguem fazer esse arredondamento do troco por meio deles. Quando eu falo que, às vezes, a sua própria loja pode fazer isso, é que pode ser feito igual é feito no pedágio, por exemplo. Pode ser uma caixinha de acrílico que a pessoa joga o troco dela depois e vocês destinam para alguma organização. Também tem essa possibilidade. E esses são uns pouquinhos dos três modelos que eu trouxe para falar com vocês. Mas, como eu disse, não se limita a isso. Tem muita possibilidade além dessas, tem possibilidade de criar coisa nova, de trazer novas propostas. E aqui eu listei algumas outras que podem ser feitas. Então, por exemplo, associação direta entre marcas e instituições. Então, às vezes, realizar uma ação em conjunto. Por exemplo, na minha ONG, no Oásis de Sonhos, a gente tinha uma parceria com o Coruja Café. Não sei quem chegou a conhecer o Coruja Café, hoje ele já está fechado. Mas, na época, a gente tinha um projeto em conjunto, Compartilhe Conhecimento. E esse Compartilhe Conhecimento, a gente só fazia junto. Era um projeto que a gente fazia em creches, em escolas, de construção de uma biblioteca infantil. Eles ajudavam a gente com todos os materiais que a gente não conseguia. Eles faziam um lanche depois para os alunos. E as duas marcas eram divulgadas em conjunto. Eles iam na ação, toda a equipe estava lá com a gente. Então, uma questão de associação direta. Outro ponto é engajamento dos consumidores da marca com causas que apoiam. Então, quando alguma organização faz alguma empresa, por exemplo, faz uma ação, que ela é mais de divulgação, de acionar os clientes dela para seguir a página tal, de acionar os clientes para chamarem mais pessoas para conhecer a organização. Então, tem essas possibilidades também de ser algo mais relacionado à mobilização e, muitas vezes, é o que a organização precisa. Realização de grandes campanhas de mobilização. Então, conseguir juntar várias pessoas, os colaboradores da sua empresa para doarem. A gente teve uma experiência na Grifa, por exemplo, que eu falei que a gente trabalha com captação de recurso, de uma organização que fez uma parceria com a Petrobras na campanha de Natal. E como que era essa parceria? A Petrobras não tirou R$1 do bolso dela. Na verdade, tirou depois, mas no começo ela não ia tirar R$1 do bolso dela para fazer a campanha. Mas o que, que era a proposta? Eles circularam e-mails entre os colaboradores da empresa para eles fazerem doações para a organização. Então, foi uma campanha de Natal conjunta e eles conseguiram arrecadar em 20 dias R$25 mil, só com esses e-mails entre os colaboradores. Uma pessoa doava 20, a outra doava 100, a outra doava 30 e assim ia mobilizando. Então, às vezes, tem como a sua empresa, tem como a sua marca, por menor que seja, conseguir fazer esse apoio mobilizando os colaboradores para conseguir gerar esse impacto. Também conexão entre personalidades e causas, utilizar influenciadores, alguém que já é algum influenciador que trabalha para a sua empresa, já tem essa ação de marketing com você, apoiar a organização social também. E conteúdos que agregam valor à marca e também dão visibilidade para a causa. Então, por exemplo, a gente vê agora no mês de junho, que é o mês do orgulho, várias marcas fazendo ação com relação à causa LGBTQIA+. E aí entra de novo aquilo que eu falei lá atrás, que tem que ser genuíno, tem que ser real para a organização e para a empresa. Porque não adianta uma empresa chegar uma vez em junho e fazer uma campanha da causa LGBT e no resto do ano todo não fazer nada. E os consumidores sabem disso, eles entendem. É o que a gente chama, não sei se já ouviram esse termo, de greenwashing. Ou no caso do mês do orgulho, as pessoas chamam até de pinkwashing, que é quando a marca ela finge que está fazendo alguma coisa boa para conseguir esse marketing, mas as pessoas sabem que não é genuíno. E a gente sabe a marca que está apoiando ao longo aí do longo prazo e que realmente está junto. Então, essa consistência, essa congruência é muito importante para conseguir gerar esse impacto. E aqui eu trouxe mais um dado para vocês, que vai além das vendas, mas também tem importância na sustentabilidade e no bem-estar da organização, é que além de vender mais, 87% dos colaboradores também afirmam que uma empresa que desenvolve ações em prol da sociedade e da comunidade é uma empresa boa de se trabalhar. Então, os colaboradores também aproveitam. O marketing interno também acontece e vocês conseguem alcançar novos talentos, reter talentos que já existem. Isso é fundamental para vocês conseguirem ter uma empresa saudável e uma empresa que se mantém. Então, não é bom só para vender.
é bom para a empresa continuar saudável e continuar com pessoas boas, engajadas e querendo ajudar e querendo fazer a diferença. E aqui, para finalizar, caminhando aqui para o final, para abrir para perguntas também para vocês, algumas dicas de ouro, assim, algumas dicas de como vocês podem aplicar isso dentro da empresa de vocês. E para quem não tem uma empresa, mas pensa em empreender algum dia, é legal já ter essas dicas em mente para fazer isso desde o começo. É mais fácil conseguir agregar esse marketing relacionado à causa, o impacto social, quando vocês fazem isso na essência da empresa desde que ela começa. Então, quando isso já faz parte do DNA de vocês. Então, como aplicar tudo isso na empresa de vocês no dia a dia? A primeira coisa é alinhar a escolha da causa e os valores com o público-alvo de vocês, que foi o que eu falei que tem que fazer sentido. Se vocês têm um açougue, vocês não vão apoiar a causa de vegetarianismo, a causa do veganismo, por exemplo, porque não faz sentido, não é o cliente de vocês. Vocês têm que apoiar aquilo que o cliente de vocês acredita. Se vocês, a Pets, por exemplo, a Pets trabalha como um pet shop, hoje eles não vendem mais animais, eles só fazem adoção de animais porque eles se aliaram à causa. Hoje a Pets recebe várias organizações sociais para feiras de adoção de animais, eles recebem às vezes doações de ração, destinam doações de ração e doações em dinheiro para organizações da causa animal também. Então, para eles fez sentido. Eles sabem que o público deles se preocupa com o quê? Com os animais, então eles vão apoiar a causa animal, vão fazer algo que faz sentido. E isso é fácil quando você tem uma empresa, por exemplo, que já é quase uma causa, né? Já atua com causa animal, já atua com meio ambiente. Mas caso não seja assim, vocês podem buscar entre o público de vocês o que faz sentido. Alguns exemplos de outras empresas que fazem isso são a FD Hype, que é uma papelaria, e a Dobra, que é uma empresa de carteiras. E eles são muito parceiros da causa LGBT ao longo assim, de toda a história deles. E por isso eles fazem produtos no mês do orgulho, eles fazem campanhas nesse sentido, porque é o que o público-alvo deles acredita. A Dobra, inclusive, na Black Friday, eles têm uma campanha que você doa para alguma organização, manda o comprovante para eles e ganha uma carteira. Então você sabe que todo mês de novembro vai ter aquela ação que eles apoiam as causas, apoiam as organizações. Então, é importante ter esse alinhamento e conhecer o público de vocês. Segundo ponto é ter transparência com o propósito e com os meios de dar suporte para a causa. Se vocês forem fazer, por exemplo, arredondamento de troco e forem fazer por conta própria ou forem fazer com o Instituto Arredondar, é importante que o consumidor de vocês saiba quanto vocês arrecadaram e para onde foi esse recurso. Ele tem que saber como está sendo utilizado, porque senão ele vai estar lá doando R$1, R$2 toda vez que ele faz uma compra e achando que você está embolsando aquilo. E não é isso que você está fazendo, não pode ser isso que você está fazendo, então é importante divulgar isso e ter essa transparência com os consumidores. Essa transparência ela pode ser feita em nome da marca, então vocês, enquanto empresa, podem divulgar isso para as pessoas, nas redes sociais, no site, em tudo, ou ela pode ser feita também pela organização. A organização falando, a empresa tal nos ajudou com tanto e foi dessa forma. O mais legal é quando os dois são feitos juntos. Então, quando vocês divulgam e quando a organização divulga também. E por isso que é legal vocês encontrarem algo que seja alinhado. Porque aí vocês conseguem criar uma parceria de longo prazo e realmente se abraçarem uma organização e estarem junto com ela ao longo de todo o trajeto. O terceiro ponto é definir os melhores canais e formatos para divulgação. Vocês conhecem o consumidor de vocês, vocês sabem como ele consome de vocês, como ele ouve o conteúdo, conhece o conteúdo que vocês produzem. Então é bom vocês entenderem isso também para divulgar a causa social. Vai ser pelas redes sociais que vocês vão fazer isso? Vai ser na loja? Vai ser por e-mail? Vai ser na loja mesmo a pessoa falando, um vendedor vai lá e apresenta? Então tem essa possibilidade também. Eu não sei se vocês já viram, na Drogazil, eles têm uma revista que eles vendem da editora Mol. Então, às vezes, quando você vai comprar algum remédio, vai comprar alguma coisa, eles viram e perguntam, você não quer comprar uma revista por R$5? E aí a editora Mol destina esse recurso para organizações relacionadas à saúde. E aí eu estou falando esse exemplo aqui para mostrar como entender o canal é importante. Porque, às vezes, você vai na Drogazil e ninguém te pergunta se você quer comprar a revista. Ou te pergunta se você quer comprar a revista, mas não explica para quê. Então, o canal não está funcionando em todos os casos. Eu já fui em vez, a pessoa me explicou, comprei a revista e tudo. E eu já fui em outras vezes que eu falei, eu quero comprar uma, tá? Pode adicionar também? E aí a pessoa colocou.
Então, é importante ter esse alinhamento e entender os melhores canais para a equipe estar ciente também de como fazer, para a equipe ser treinada para conseguir fazer isso acontecer. Eu vi algumas cabecinhas fazendo não, de tipo, nunca aconteceu comigo, nunca vi essa revista. Então, fica aí a importância de vocês entenderem o melhor canal e fazerem ele funcionar também. Um outro ponto é esse também que eu estava falando, que é engajar os colaboradores, engajar os clientes, engajar a comunidade. É marketing que a gente está falando aqui. A gente está falando de apoiar causas sociais, está falando de impacto, mas a gente está falando de vender mais também. A gente está falando das pessoas falarem sobre o negócio de vocês. Então, é importante que todo mundo saiba o que está acontecendo e que todo mundo esteja engajado nisso e esteja trabalhando para que isso aconteça. É importante que todos os funcionários saibam para que a revista serve e que eles têm que oferecer para as pessoas na hora de vender. É importante que o cliente consiga falar com as outras pessoas o quanto que aquilo é legal e como ele gostou do sapato da Thomas que ele comprou, que deu outro sapato e fez todo o resto. Não é para o cliente comprar sem saber que ele está gerando impacto. É para ele comprar sabendo que ele está fazendo aquilo. Ah, eu nunca sei se fala Puquê ou Puque, a loja de meias. Ah, porque eles têm uma campanha super legal também, que eles fazem todos os anos, que eles recolhem as meias antigas, então as meias usadas, e fazem cobertores para distribuir nas ruas. E quando essa campanha acontece, eles colocam uma caixa gigante na porta da loja e aí todo mundo passa e vê aquela caixa e quer pelo menos entender o que está acontecendo e descobre que tem uma campanha por trás. Então, é uma forma deles engajarem as pessoas e a comunidade também para fazer acontecer. E o outro ponto é para vocês não ficarem apenas nas contribuições financeiras. Então, não pensar só em, eu vou dar R$1 de cada produto para a organização, eu vou fazer um arredondamento de troco, porque muitas vezes a organização precisa de coisa que vai além de dinheiro. Ela precisa de divulgação, ela precisa de pessoas. E, às vezes, os colaboradores da empresa de vocês, da empresa onde vocês trabalham, querem fazer um trabalho voluntário em algum lugar e vocês poderiam fazer isso juntos em uma organização, fazer isso juntos como empresa. Então, é legal vocês perguntarem realmente. A ideia é que seja uma parceria. Então, vocês vão perguntar para o parceiro de vocês do que vocês precisam. Como a gente pode ajudar? E, às vezes, eles vão precisar de uma assistência financeira. Vocês são um escritório de contabilidade que está ajudando eles e nunca pensaram em oferecer essa assistência. Ou algo nesse sentido. Então, é importante vocês irem além. E o que eu falei antes, tentar criar realmente um relacionamento a longo prazo com a organização. E, por fim, buscarem também parcerias que possam agregar na solução da causa. Então, é legal vocês começarem, vocês e a organização, mas é legal vocês irem além também, buscarem outras empresas que fazem sentido para se juntarem à causa, buscarem outras organizações que podem se tornar parceiras também, buscarem alguma plataforma que faça isso e pode ajudar. Então, querem fazer a coisa do troco? Vai lá na Arredondar. Querem fazer uma ação em si, um dia, de uma campanha? Tem a Smile Flame, que é uma empresa super legal que faz isso com as empresas e organizações também. Querem fazer alguma coisa de captação de recursos? Falem comigo, conheçam a Grifa, que a gente ajuda nesse sentido também. Então, ter parceiros que ajudam no processo aumenta o impacto que vocês vão gerar para vocês e para a organização também. Aumenta o que vocês vão conseguir gerar de impacto para a sociedade. E esse é um pouquinho de tudo que eu queria trazer para vocês hoje. Queria agradecer por vocês estarem aqui. Estou deixando meus contatos também, meu e-mail, meu Instagram. Fiquem à vontade para conversar, para mandar ideia. Bianca, pensei em fazer isso. Será que funciona? Como que poderia ser feito dessa forma? E eu queria ver se alguém tem alguma dúvida, alguém tem alguma pergunta, alguma ideia que queria compartilhar. Fiquem à vontade. Oi? Queria que você falasse. Alô, oi, oi, som, agora foi. Oi, oi. Tô rouca. Ah, agora foi. As suas instituições, elas são só aqui em Goiânia? Legal. Eu moro aqui em Goiânia, então as instituições que eu trabalho hoje são daqui. Mas na Grifa a gente atende nacionalmente. Então a gente tem organizações de São Paulo, de Campinas, de Belo Horizonte, Rio, vários lugares diferentes. Mas a Grifa ela é aqui de Goiânia mesmo. E aí, já que você falou de Goiânia, eu ia até dar um exemplo, porque eu dei muitos exemplos de empresas grandes, de empresas de fora.
Eu acho que vocês já devem conhecer, algum de vocês já devem ter ouvido falar da ONG Terra Livre. A ONG Terra Livre, eles são uma creche que fica aqui em Goiânia. E todo ano, no aniversário deles, eles fazem parcerias com algumas empresas de produto social. Então, as empresas colocam, ah, esse sanduíche, se for vendido, o dinheiro vai para a ONG. Então, eles fazem isso todo ano. Tem gente fazendo isso aqui já também. Obrigada. Mais alguém quer fazer alguma pergunta? Eu posso fazer uma? Pode, claro. Então, como que é o processo para uma empresa saber a causa que ela vai ajudar ou o posicionamento que ela vai ter? Porque ela precisa se identificar com aquilo, né? E, então, se eu sou uma empresa leiga, como que começa esse processo? Legal, boa pergunta. Às vezes, a sua empresa vai ter muito claro, muito nítido o que vai ser essa causa. Por exemplo, vocês atuam com meio ambiente, animais, animais, água, água, mas às vezes não tem isso. E aí é importante ver algumas coisas. É importante ver quem são as pessoas que estão à frente da empresa e quem são as pessoas que colaboram, então as pessoas que trabalham na empresa e entender o que faz sentido para eles. Então, o que as pessoas que estão trabalhando na empresa acreditam? O que vocês defendem? O que vocês gostariam de ajudar? Então, eu sempre falo muito desse diálogo, de conversar internamente para as pessoas participarem do processo também. A maior parte das decisões, obviamente, não vai ter como ser tudo, mas é legal que vocês envolvam as pessoas no processo e elas sejam o mais horizontal possível. Então, não que venha algo de cima para baixo, de a gente vai apoiar isso, mas fazer essa conversa realmente com quem trabalha com vocês. E, além disso, entender o público. Então, fazer essa análise da persona de vocês, do público, de uma forma bem trabalhada, é importante. Porque aí vocês vão entender, por exemplo, ah, o público da minha empresa são jovens de classe média baixa, entre 20 e 30 anos, que estão terminando a universidade, conseguindo o primeiro emprego. E, para eles, o que faz sentido é falar de carreira. E aí vocês vão lá e começar a apoiar alguma organização na área de carreira. Então, fazer o estudo de marketing mesmo, de entender quem é o cliente de vocês, é o primeiro passo. E de ter essa conversa interna também, para ser algo que faça sentido para os valores de vocês enquanto empresa, enquanto organização. Obrigada. Alguém quer fazer alguma pergunta? Só levantar a mão que eu vou levar o microfone. Gente, se não tiverem perguntas, eu queria só agradecer realmente o espaço por estarem aqui conversando. Ficam meus contatos, podem falar comigo, se esbarrarem comigo aqui na campus também. Estou super à disposição para a gente trocar uma ideia. E boa campus para todo mundo, gente. Obrigada.